Não, ai, ah, vai. Faz uma filmagem. Ah, olha o cachorro, olha o cachorro. Dá, dá. Eu fico falando, ele não sabe o que tá fazendo. Chama ela, chama ela. É o Titi. Ele cansou. Sai, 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 Você tá lá ali fora, cara. Oi, oi, cuidado com ele. Olha, olha. Eu tô indo pra cima, vai sair bonito, cara. Mandar pra sol. Vai falar, credo, tio, o que é isso?